Me pergunto quantas são as solidões que em nossos caminhos passam. Quantos são os corações, quantas as ilusões, quantos perdões pra se viver, duas ou cem, muito mais ou além. Mas isso eu não sei dizer. Mas se era pra deixar saudade, pra que veio? Se era pra deixar tanta saudade, por que veio? Fico aqui com essa interrogação, pensando na tua decisão. Se era pra deixar saudades, pra que veio? Oh.